Вниз, комната! Sim. Oi. Ainda. Boa bola. Tá aqui, meu código, tá aqui. Viva, Renga!
Este dinheiro é adequado? O da semana passada. Não, Ah, quem tinha que relatar és tu. Esses nomes russos aí, eu não consigo falar isso. Tá, espero que o jogo fique bem equilibrado. Fica fixe. Não, o jogo está bom. O jogo está por aí. Eu não posso. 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 Eu não posso.
Parece aí pela P4 e 66. Aí com canela. Acabou o jogo, né? Pode passar as diferenças, qual é a diferença que passou aí? Isso, foi quando é que faz 10 mais isto que pagaste agora? 4,68 ali. 4,78. Menos 4,70? Yeah. 22,80. E 80. Aqui dá-se melhor, né? Já abriu o Cristiano. Pelo menos paga a hora de manhã, tá ótimo aqui. Joga mais perto. Caso sentir ali, ele apanha até esse vento e ali não. Não, mas que dá mais não. É. E tem espaço suficiente. Já em telheiros é diferente. Em telheiros já não tem espaço. Toma. Bem jogado. Mas o guarda-redes ali é alto. Essa bola para entrar. Não, mas eles são os dois bons. Sim, sim. Eu por acaso nem vi como é que eles levaram o gol. Mas você não falha de defesa. Do quê? Os gols? Não, foi tudo falha aí. O guarda-redes deu um. O outro gajo perdeu a bola ali na defesa. Olha, a bola está cheia. Ah, vai lá a bola, está cheia. Vai, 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 vai,
Boa bola! Pipcaia era pra ele! Não vira! Ah, já ganhaste uma cinta! Olha a bola! Olha a bola! É, sou de grau! Quem joga, meu mulher? Passa aí, Diogo aí! Tem que tirar o Diogo! Eu entro, eu entro! Marca gol! Marca gol, pá! Fogas! Bora, bora! Kip! Sai rápido! Não penalti, verdade. Не дают, я если чувак попал, 100% пенальти. Он не стоял в этом. Грандаре. Иди, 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 иди. Gajo disse, o diabo. Não, diz Dima, não, não. O Dima. Ah. Foda-se com a bola ainda, vai. Malta, já não precisamos estar tanto com o Otávio. Já vai, Zé, o Iru. Vai. Dima, Apanhou o gajo. Não, não, apanhou. Apanhou, levantou o pé. Apanhou. Obrigado, tu está para minhar. Não, foi com a bola. Foi com o pé ou com não, apanhou, acho que foi apanhou com o pé, ou não? Então, tem os dois. Porque o pé foi... Não, não vai guardar para o pé não, tem um. Guarda lá. Vamos lá, se foi o primeiro braço, não é nada de volta. Não, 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 não. Ah, tem fechado a garrafa. Fica com! Ah, vai! Quem? Mas era atenção do meio! Atenção do meio! Vai, nossa! Peraí, cuidado! Não, não, tem corpo no olho. Mano, eu não tava com ele! Tava assim, tava no meio! Vai, ui! Tá bom,
Давайте, пацаны, давайте, блядь! Não, mas aqui sabes o que é melhor? Com o outro braço, seguras o tipo e levanta. Ah, sim, sim. Certo. É muito melhor. Ui! Uau, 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 uau. Olha, para fora do gajo não, o gajo é para a direita. Foda-se, caralho! Deu, bora! Ei, ei, ei! Quanto é que tá? 13? 13. Olha, esta equipa, inicialmente parecia uma equipa bem complicada, mas não. Não, qual? Só bobo tranquilo. Os quatro. Os gajos da Monte Branco. Ah. Não é que são bons. Droga! Mas eu conheço alguns gajos ali. Não, não sei, não, já se é para não ter visto a vista aquela. Já estás a patinar. Já estás a patinar. Não, mas os árbitros passam mal aí, ó. Foda-se. Não, mas eu não percebi o que é que. Acho que alguém levou lá um pontapé. Sim. Ali quer dizer que. Já, mas não quer dizer que é. Anda! Sim. Anda, linha! Calma, caralho! Os gajos jogam bem. Jogam, falta é o ataque. O ataque não está a funcionar bem. Está a aprender a língua agora.